tá obrigado a todo mundo boa tarde eu sou a Fernanda Lobato eu trabalho no Departamento de Governo Eletrônico do Ministério do Planejamento nós mantemos lá o modelo brasileiro de acessibilidade em Governo Eletrônico então eu vou fazer uma apresentação breve falar um pouco da acessibilidade eu acho que aqui acho que aqui todo mundo programa então eu vou poder falar um pouquinho de HTML básico a uh, acessibilidade não é nenhum mistério, é realmente só programar direitinho, uh, usar as tags certas. Então, uh, nós temos por missão, acho que quem é que estava no, hoje na palestra da Márcia Pachale de, de manhã, aí um, dois, três, que nós estamos trabalhando junto com a Secom na padronização dos sites do governo na identidade digital. A nossa área é basicamente a parte de serviços eletrônicos e o respeito aos padrões web e acessibilidade. Então, o Tim lee dizia que a acessibilidade é. A web nasceu com a acessibilidade. Ela não nasceu para ter tabelas alinhadas ou objetos programáveis com programações obscuras. Nós, que trabalhamos nos sites do governo, achamos coisas estranhas de vez em quando, tipo um CSS chamado a Letra do Mal e do Metal. Sério, isso estava num site de governo, no CSS deles. A gente avalia, abre, alguém sabe, alguém já viu isso. Sabe? Tem várias coisas estranhas no... que o pessoal faz quando o programa até altas horas da noite, só resolve com essas coisas. Então, uh, o nosso trabalho lá dentro do governo eletrônico é realmente falar para o cara colocar um nome bonitinho no CSS, que afinal um dia alguém vai ver. Fazer o CSS funcionar pelo, uh, em qualquer dispositivo. Fazer o HTML e a parte de comportamento funcionar no leitor de tela. A maioria das pessoas cegas que usam o leitor de tela tem o JavaScript habilitado. Ou seja, não tem desculpa tu dizer. Cara, eu vou baixar o nível do, da minha programação para fazer uma codificação? Isso aí é mito, tá? Tu tem que pensar para frente, não para trás. Então, uh, como é que é uh, acessibilidade na internet? No mundo físico, isso aqui foi um, uh, uma que a Leda Spelt inventou, assim, em cima da hora, numa das palestras que ela deu. Tu tem um prédio. Aí para as pessoas entrarem no prédio, tu constrói rampas de acesso, os banheiros têm as portas mais largas, tem aquelas traves para a pessoa ir no banheiro, ah, tu tem o um balcão baixo, tu não tem um balcão de atendimento alto, tu tem o um piso em braille bem aplicado, ah, tu tem pessoas que falam Libras, pessoas preparadas para receber ah, pessoas com deficiência, capacitadas para receber. E a pessoa que entra no prédio ela usa seus dispositivos, a bengalinha branca, a cadeira de rodas. Hoje em dia tem muitos dispositivos que alguns surdos usam, que é eles instalam um dispositivo no computador, no celular deles, a pessoa fala com eles, eles vêm por línguas de sinais e respondem para a pessoa. A mesma coisa no mundo virtual. Então, tu escreve o código da forma acessível, utilizando os parâmetros certos, e a pessoa lê utilizando o leitor de tela, o ampliador, a forma que ela quiser, o dispositivo que ela quiser. Então, quais são as pessoas que usam? Quem são essas pessoas com deficiência? Tem uma pesquisa que até hoje eu não consegui arrancar a origem do Antônio Borges, que é o autor do... a pessoa que fez o dosvox, Vox, o pai do dosvox, Vox. 70% dessas pessoas no brasil ficam em casa porque elas não têm condição de sair de casa ou a família não deixa é super protetora ou a pessoa não tem mesmo condição alguém aqui já tentou andar nas quadras comerciais aqui de brasília com um carrinho de bebê é horrível sabem é Impraticável. tem duas filhas sair com um carrinho é uma aventura sabe o carrinho mais atrapalha do que ajuda então, uh, andar de cadeira de rodas nas cidades é difícil. Às vezes, a pessoa andando anda de cadeira de rodas no meio da rua. A pessoa segue, então, às vezes... Imagina lá no Congresso, que está tudo solto, que tem aqueles vão lá, o cara cai lá embaixo. Então, uh, é muito difícil para uma pessoa se movimentar fisicamente aqui no Brasil. Mas tem pessoas que seguem lá no, na Europa tudo você vê muito mais pessoas andando por aí porque tem mais condições que no Brasil infelizmente não tem então é mais uma coisa nossa imagina o cara ter que sair para pagar a... resolver um problema com o governo resolver um problema com o governo já é uma coisa complicada ainda tu vai ter que passar pegar um, um tentar achar um ônibus pegar o ônibus descer no lugar chegar na, na agência então, setenta por das pessoas com deficiência, infelizmente, no Brasil ainda não saem de casa. Aí, mais, ganha mais, infelizmente, mais importante é o nosso papel de ter um serviço de acesso fácil no meio digital. Então, mas não são pessoas assim diferentes de qualquer um. São pessoas com deficiência. Isso quer dizer que elas têm uma, duas ou várias deficiências, mas são pessoas como nós que têm suas vontades, seus planos. Então, por exemplo, tem pessoas que você pode andar na rua e não saber que ela é surda, não saber que ela é cega. Tem cegos muito bons que andam por aí. Ontem estavam falando de um amigo, de um dos meninos lá que é consultor. O cara é cego e ele anda sem a bengala lá na rodoviária. Não sei como, mas ele conhece todos os caminhos da rodoviária e anda sem bengala. Tu anda do lado do cara, tu jura que o cara não é cego. Essa menina, por exemplo, ela é surda. E ela é uma surda oralizada. No Brasil, isso é muito importante, que talvez vocês tenham um encontro com algumas pessoas. No Brasil, nós temos uma boa parte dos surdos que é analfabeta. O nosso sistema de ensino não é bom. Já é difícil para uma pessoa com todas as capacidades íntegras, conseguir passar no ensino público. Então imagina para uma pessoa surda, boa parte delas não não completa o segundo grau. Agora eu estou nem meio... eu disse a minha idade, porque eu não sei agora ensino médio, né? Ensino médio. Tá? Não completa o ensino médio. Então, o que acontece com esse tem algumas pessoas que aprenderam Libras, a partir da década de 90, tem muita gente que fala libras. O problema é quando ela só fala libras e ela não é alfabetizada. Então tem gente que é alfabetizada, tem gente que só fala libras e não é alfabetizada e tem pessoas que são alfabetizadas, e são surdos-oralizados. Nesse ponto importante, aqui eu eu estaria atrapalhando porque a pessoa vê o que eu estou falando. Então o que eu tinha falado antes de tecnologia tem pessoas cegas e tem pessoas cegas que usam o iPhone tem pessoas cegas que usam Google Maps então aqui se alguém usar como desculpa que a gente ouve no governo que ah eu vou ter que implementar a acessibilidade isso aí eu vou ter que começar a programar como eu programava lá para trás não cara tu vai ter que sentar e estudar e aprender a programar para frente tem um curso inclusive de acessibilidade no Google agora ensinando o AIARIA. Vocês conhecem o AIARIA? É a camada de comportamento a DOOM com acessibilidade. Está tendo um curso via internet em sistema de AD muito legal. Eu fiz, tá. Eles dizem que tem um tempinho, são quatro lições. Eu fiz numa noite, fui até as quatro da madrugada fazendo. Eu não sei que está assim. Eu sou designer, eu não sou programadora. Até a parte da programação HTML eu estava tranquila. Quando entrou na parte de JavaScript eu me perdi total e completo. Então, assim, uh, eu copiei algumas coisas assim, mas eu acho que eu passei no, no curso. Não me avisaram ainda. Mas se vocês tiverem a oportunidade de fazer é entrar lá na Universidade do Google e fazer o curso, eu, eu aconselho que faça. Tem muita coisa legal para se fazer de forma acessível. A Leda Espelta, ela, uma das coisas que ela mais gosta de fazer é utilizar o Google Maps. Ela é cega. Ela só reclama que é por metros e não é por quadras, a aplicação. Mas ela utiliza normalmente. Então, pessoas com alguma tetraplegia ou restrição de movimentos essas pessoas elas não usam leitor de tela, mas elas usam atalhos de teclado, basicamente. Ou sopradores. Existem assim, pessoas como, no caso do Stephen Hawking, uh, tem têm dispositivos, nem todos baratos, para resolver. Mouse de sopro, ou seja, a pessoa sopra. Eu acho que, se vocês verem o... Quem é que já viu o colecionador de ossos? Eu ficava pensando o que, que o cara está tomando tanto suco? E aí ele tomava suco e a moça servia água. ele tomava água e tomava suco e tomava aquilo. Quando eu comecei a trabalhar com acessibilidade, eu descobri que era uma, quer dizer, demorou anos. Um dia eu estava numa palestra o Antônio Boris, ele mostrou um mouse de sopro. Eu, cara, é isso. Era um mouse de sopro. Então, ah... aí é de se perguntar. Até o... É justo a gente restringir a vida dessas pessoas por causa da nossa incapacidade de programar de forma correta? É justo dizer que essas pessoas não merecem uma chance de conseguir explorar o máximo o potencial delas? Esse cara aqui é prêmio Nobel. Se, tiver uma... Se vocês tiverem chance num curso de física. Assistir uma palestra Fernando sobre mago eu assisti ele lá falando eu não vou ficar bravo se vocês optarem por ele eu vou estar lá também sabe ah, o cara é um gênio deficiência temporária cara jogou futebol no final de semana ah, nosso grupo de consultores está proibido de jogar futebol ele só pode fazer hidroginástica porque todo dia, todo final, segunda-feira vinha alguém quebrado, ou o, cara, ou o cara abriu a perna, ou o cara não sei o quê, ou o cara brigou com o outro. Então, deficiência temporária. Então, tu quebra o braço, era o braço que tu usava o mouse, das duas uma. Outro vai passar uma semana inteira escrevendo, fazendo as coisas tortas com o mouse. ou tu aprende a usar o teclado. E não é só para pessoas com deficiência ou deficiência temporária. Vocês têm usuários de dispositivos móveis com a nossa capacidade maravilhosa de 3G hoje no Brasil. Quanto mais tu trabalha com acessibilidade, um dos pontos em acessibilidade é ser levado em conta é o peso da página. O peso da página, o leitor de tela só carrega quando a página inteira está carregada. Aí ele começa a ler. Se você tem uma página muito pesada, o cara vai achar que a sua página não está carregando, está com erro e vai para outro lugar. Mesma coisa com os dispositivos móveis. Quando você trabalha utilizando padrões web e acessibilidade, é mais fácil que essa aplicação seja portada para outros dispositivos. E ela possivelmente vai estar mais leve. Idade avançada, nós daqui a alguns anos, eu possivelmente mais que vocês. Então. Uma vez eu li que os nossos olhos têm uma validade de até 40 anos, ou seja, os meus têm uma validade de mais dois anos. Depois eu vou entrar no na, no, no lucro, que aí realmente não adianta. O óculos começa a ficar. Eu só tenho dois de miopia, tá? Gente, eu consigo enxergar as coisas, mais ou menos. Mas uh, o braço começa a ficar curto, essas coisas assim que o pessoal reclama, né? Começa a aumentar a fonte, a tela do computador começa a ficar grande demais, as letrinhas pequenas demais. Tu começa a dar mais para aumentar, ampliar aquelas letras. Hoje o tamanho de letra está em 16 pixels, que a Maria uh, que dizem que é um tamanho bom para tu começar, ou seja, é 16 pixels. Se tu precisar, o tamanho básico de um texto para notícia são 16 pixels. Uh, mesmo de usar o computador. A gente teve uma coisa muito legal nesses anos que se passaram. Eu não sou filiada a nenhum partido, tá, gente? Estou lá por técnica. Eu já passei por dois ministros, três secretários, quatro secretários e dois diretores. Eu entrei como cargo em confiança. Eu não sei confiança de quem que eu sou até hoje. Mas ah... Uma coisa legal que tem acontecido nesse governo é que o pessoal coloca pessoal técnico para trabalhar. Não é indicação política, é técnica. Então, e uma das coisas legais que aconteceu nesse governo foi realmente a entrada das pessoas que estavam da nova classe média, as pessoas que estavam na classe mais abaixo começaram a comprar computadores. O reflexo disso é que boa parte desse novo pessoal tem medo de usar a internet. Eles têm um computador, mas eles não têm nenhuma intimidade com o computador. Por que eu digo isso? Porque, em 2010, esse número era 55. Em 2011, esse número estava em 57. E agora, em 2012, esse número passou para 65. Ou seja, esse número vai aumentar. Então, se você não fizer uma aplicação acessível... E usável, você vai perder todo esse público novo que está entrando, que está aprendendo, que vai sair do Facebook e vai começar, quando tiver sua conta sua conta em banco e começar a trabalhar, vai começar a mexer com o computador, vai começar a mexer com o serviço, vai começar a consumir. Se não for acessível, se não tiver usabilidade, se não for fácil de usar. Quem está trabalhando para o comércio, Vai perder esse público para a iniciativa privada, vai perder esse público. Quem tiver trabalhando para os que fizerem direito, quem tiver trabalhando no governo, que é o nosso caso, vai estar correndo atrás como a gente está agora. A gente está realmente, eu queria ter vindo antes no evento, mas acho que a Márcia deve ter mostrado o trabalho que a gente está fazendo na identidade digital. E uh, Antigamente ninguém nos procurava, agora a gente recebe ligação todo dia pedindo auxílio para a implementação de acessibilidade em sites. Então, está uma loucura, a gente está adorando, mas está bem apertado o tempo. Então, quem se beneficiaria da acessibilidade em números? 23,8% da população brasileira que disseram que tem algum tipo de dificuldade. Uh, em uh, algum tipo de não de deficiência mas algum tipo de dificuldade em locomoção ou enxergar alguma coisa se esses graus vão de leve a severa é um número meio estranho mas é o um número que a gente tem hoje no IBGE. 7,4% de 65 anos ou mais isso vai crescer. 9,6% de analfabetos e 65%, quer dizer, esses grupos não são excludentes. Tá? 65% das pessoas que não acessam a internet porque tem medo da internet. Então, assim, a acessibilidade é para todo mundo. Mas quais são os problemas que encontram? A presença de conteúdos flash inacessível. Alguém aqui ainda usa flash? Por favor, Não tirando a parte da assim, charges.com ou alguma coisa do gênero, não, gente, tá? A animação é muito legal para Flash, sabe? É muito legal para ficar no YouTube, é muito legal para ficar no Vimeo, mas tu fazer aquela abertura matadora de Flash para o teu site não existe mais. Tá? Fazer aquele cabeçalho animado, nem pensar. Fazer um slideshow em Flash, por favor, não tem uh, CSS acessíveis com menos de um kbyte que tu instala ali e faz isso, tá? O pessoal do planejamento, inclusive, que não trabalha, não é o meu setor, é outro setor, uh, implementou algumas coisas que a gente deu algumas dicas e está funcionando legal. CAPTCHA capcha, capcha é seguro, né? Por segurança? Não, tá? 99% dos capchas são quebráveis. Geralmente o cara coloca um CAPTCHA por preguiça e o resto do campo dele se não valida nada eu já entrei em captchas em formulários que tu insere cada cara a gente brinca de pichar site de vez em quando colocar só um divizinho já consertaram isso tá parte da busca do Ministério do Meio Ambiente aceitava que tu incluísse caracteres estranhos lá dentro alguns amigos meus colocaram um veta Dilma na época lá do, do Código Florestal, claro que era só tu colocar, só via naquela tag de busca quem via aquele endereço, mas isso é inseguro gente, CAPTCHA não resolve, tá? Tu tem que fazer uma validação do servidor, tu tem que ver por tempo, tu tem que monitorar, dá trabalho, tá? Tem outras formas mais fáceis programa o teu formulário direitinho, faz a validação de cadastro não com o captcha mas pelo e-mail, tem várias formas. A gente tem um estudo inclusive que a gente passa para todo mundo, só não entrou no ar porque a gente não conseguiu aprovação ainda de algumas pessoas, de outras técnicas de utilizar. O governo do governo inglês não utiliza mais captcha, tem lá, vocês entrarem lá eles dão três razões simples para não usar captcha. Então Imagens com descrição ausente ou inadequada, aquele maldito texto alt que todo mundo tem que colocar. Não é imagem 2, não é telefone do nosso 0800. A gente já pegou isso. Telefone do nosso 0800. Ok, a pessoa fica esperando e mais nada. Banner 2, dois, foto 2001. Dois, não, isso aí não é um alt. Tá? E se a foto não quer dizer nada, deixa o alt vazio, mas põe o alt, senão ele vai ler o nome da imagem que é a pior ainda então tela ou partes da tela que muda inesperadamente aquela mudança de foco legal que a gente faz em alguns dons e alguns scripts é só jogar ele para o foco correto tá não deixa o cara perdido avisa ele e joga ele no foco correto a gente está trabalhando com o um sistema agora nem se botões que não fazem sentido tabela de dados complexas formulários complexos aqueles formulários gigantescos que o cara pede de tudo um pouco, Página pesada e aí o resto uh, excesso de links de navegação isso aí é uma reclamação inclusive para as pessoas que têm medo né, de acessar a internet né vocês vão ver uh, páginas que demoram muito para aparecer aqui não tem não é necessariamente pessoas com deficiência são pessoas que têm medo de acessar a internet pessoas que nunca acessaram a internet mas, têm medo, mas usaram o usaram computador não encontraram, ferramenta de busca não ajudou. Acessibilidade ajuda também no tagamento, no, no céu do site. Ler um texto longo, o pessoal escreve cartas e cartas. No governo, então, isso aí é. O cara tem que escrever formal. Né? Então, De acordo com o um decreto, fulano de tal, o que diz? Abre aspas. E aí o cara cola todo o decreto lá. Uh, acessar janelas que aparecem. Uh, na tela, o pop-up. Hoje tem aquela janela modal. Dá para ser acessível uma janela modal? Dá. É só tu colocar o foco nela. No curso do Google, ensina a fazer. Tá? Uh, lidar com índice de segurança em páginas da internet. Antispam, senhas, cadastros cadastro e logins. Captcha, né? localizar um site e usar teclados virtuais de sites para senhas. Que esses tecladinhos legais. Uh, um dia desses eu não vou falar do pessoal mans. Os caras colocaram um teclado que a gente chamava que era a fábrica de maluco, porque o teclado não só era virtual, como a cada letra digitada ele mudava a configuração do teclado. O que, que tu acaba fazendo com isso? Você coloca uma senha 123456. dois três quatro cinco seis. Porque era uma loucura tu digitar. Tu naquele... digitava uma letra, mudava, mudava completamente a configuração do teclado e tu ficava catando onde é que estava o resto da tua senha. Então, assim, basicamente o que é trabalhar com acessibilidade? É mais ou menos como ficar saudável, dieta e exercício. No caso do. No caso de... A acessibilidade não tem forma não tem fórmula mágica. É dieta ter exercício. O que é isso? É estudar, é aprender e é testar o site. Não tem, não tem outra forma. Sabe? Tu tem o conhecimento, tu aplica o conhecimento enquanto tu está programando. Não vai fazer isso depois. É o equivalente tu construir uma casa e depois sair quebrando ela para largar as portas, construir uma rampa. Aí vocês fazem aquelas rampas assim, né? De quebra, que o pessoal chama de quebra pescoço. 45 graus, aí tu fica ali tentando subir com aquilo. Não. Tem o Reatec em São Paulo, lá no lá no Imigrantes, todo ano. Geralmente é em abril, acho que é sempre em abril. É legal. A gente sempre vai, um ou dois vão lá para ter uma imersão e apresentar, apresentar nossos trabalhos, mas também se divertir um pouco. O último ano o pessoal participou de uma corrida de cadeira de rodas. Eles disseram que um cara quase caiu lá, porque, dependendo da cadeira, elas são extremamente estáveis. Se o cara não sabe sentar direito, aquela coisa cai no chão. E sim, estavam lá dois dos nossos consultores com cadeirinha de roda, correndo com o resto do pessoal. Então, já testou seu site? Fórmula básica: tira o CSS. Dá uma olhada se o conteúdo fica mais organizado da forma que você queria, como se você estivesse lendo um texto, como se ele fosse um texto. Desliga o monitor, tira o mouse, tenta navegar pelo teclado. Instala um leitor de tela. Tem gratuito. NVDA, para quem usa Windows. E o NVDA está muito bom. A gente usa ele para testar lá. E ele bate pau a pau com o JAWS. O JAWS melhora um pouquinho. Dá dois meses o NVDA está no pé. E ele é gratuito. Tem o Dosvox, que é um pouquinho mais primitivo. Ele não lê JavaScript e a gente teve que fazer o site da SDH funcionar no DosVox e a gente conseguiu. Então uh, ele funciona no tem o DosVox, quem usa Linux tem o Ork que está precisando melhorar um pouquinho, mas é um ele é bom também. E quem quiser só testar mesmo tem extensões. Tanto no Chrome quanto no Firefox quanto no Opera que leem as telas, que simulam o leitor de tela. Então uh, não tem desculpa. E navegar por teclado, ou seja, tira o mouse e navega por teclado. Por quê? Porque tu trabalha uh, as pessoas. Uh, quando tu navega por teclado tu está resolvendo vários problemas. Tu está vendo as pessoas cegas, está vendo as pessoas com restrição de movimento que usam só o teclado. Geralmente como é que eles fazem? Eles navegam ou lendo toda a tela, o que pode demorar em algumas páginas mais de uma hora. Ou a partir dos cabeçalhos, em HTML5 tem ainda as landmarks, que acho que o NVDA já entende. A partir dos links, então tu pode, uh, não inscrevam mais, clique aqui. Tá, gente que o pessoal fica ouvindo clique aqui clique aqui para quê eu não sei por que eu tenho que clicar aqui e às vezes tá um, tem um texto inteiro com cinco cliques aqui então uh, o texto o texto do link tem que fazer sentido fora do contexto que tá um tra... isso aqui foi entregue ontem lá o pessoal tá uh, a gente faz uma avaliação de, de acessibilidade lá dentro do Governo Eletrônico. E aqui é uma marcação de cabeçalho para a pessoa conseguir navegar. Já mar... já marcado com HTML5 também. Então, basicamente, quando a gente avalia um site, a gente faz sugestões de melhoria, coloca o tagueamento. Fazer tagueamento de cabeçalho, às vezes, é difícil quando tu vai aprendendo com a prática. Então, o que a gente fez aqui? As macro sessões H2, dentro do H3, se tu ver mais abaixo, a gente começou a ver que a coisa ficava meio complicada. Então, a gente definiu que tudo que é notícia é H3. Então, mas dentro de um H2, obrigatoriamente. Então, usar um leitor de tela. E aqui o nosso. Quem trabalha no governo aqui? Oba, bastante gente. Apenas 6,96% dos sites do Governo Federal eram acessíveis em 2011, Governo Federal. em 2010 eram 5%. Vamos dar uma arredondada. Então a gente está crescendo aos poucos, mas ainda está muito. A gente tem muita a fazer. Eu não vou entrar no mérito. A gente tem também os dados comerciais, mas depois vocês me perguntam. Então, qual é o processo de desenvolver um site acessível? É seguir os padrões Web, seguir as diretrizes de acessibilidade e realizar as avaliações. Então, nós temos o WCAG e o EMAG. O EMAG está de acordo com o WCAG. Não tem nada que tenha no EMAG que não siga o WCAG. Mas a gente restringe algumas coisas. Que o WCAG abre, porque tem que Permitir vários comportamentos em vários sites. Nós somos sites de governo, então tem algumas coisas que a gente ah, instituiu como padrão. Ah, mais básico: ah, alto contraste, teclas de atalho. É um, é um para o conteúdo principal, dois para o menu principal, três para a busca. Isso aí passou por especialistas da área, inclusive o pessoal da W3C. A gente trabalha, do, trabalha com o GT deles. O pessoal adora, e o pessoal tem adotado. Por que construiu o EMAG? A razão certa eu não sei até hoje, porque quando eu cheguei o EMAG já estava lá. Mas eu imagino a cena de eu dizer: ok, o governo tem que ser acessível, e está aqui, então, o Calhamasta de 700 páginas para você implementar acessibilidade no seu site, e está tudo em inglês. Então, eu acho que uma das razões foi essa. Ser o EMAG ser um facilitador da implementação da acessibilidade. Ele ser um modelo e ele segue o WCAG. Quando, teve o DAF, quando foi lançado o WCAG 2, três anos depois, é, a gente demorou um pouquinho, a gente lançou o EMAG 3 de acordo com o WCAG 2. E agora vai sair o 3.1 em novembro. com algumas, uh, Por que, que é 3.1 e por que, que não é um 4? porque a gente não está mudando nenhuma das recomendações. São 45 recomendações. A gente não está mudando ela, não está mudando o número, não está adicionando nada. A gente está melhorando o texto e enriquecendo os exemplos. Porque a gente viu algumas coisas que ficaram meio estranhas, algumas coisas que ficaram mal escritas, a gente está dando uma, me uma melhorada. Né? Então, o que é um código acessível? Conteúdo alternativo para elementos não textuais. Tu tem um vídeo? coloca a legenda. Tu tem um som, coloca um, um conteúdo alternativo, coloca um texto, dá uma introdução. Eu, por exemplo, não tenho tempo de ver um vídeo de 20 minutos. Primeiro me diz sobre o que é, daí eu assisto. Uh, serve para mim também. Dados de tabelas acessíveis. Não façam tabelas complexas. Por mais que o... os leitores de tela hoje sejam leitores muito potentes, é muito difícil ler uma tabela complexa. Então, tentem quebrar as tabelas de vocês em tabelas mais simples porque, senão vocês vão morrer programando e, e mesmo assim o ganho vai ser muito pouco ah, menus de escape para a pessoa poder pular um conteúdo que ela não quer teclas de acesso folhas de estilo com medidas relativas a gente já programa só em M lá dentro documentos legíveis sem folha de estilo que eu já tinha mostrado e a semântica programação em camadas eu acho que eu não estou falando nada estranho aqui ou tô Todo mundo conhece isso, né? Programa sem camadas. Não usar tabelas para diagramar. Alguém ainda usa? Em formulários? Tem muita gente que diz, eu não uso tabela, menos em formulário. que formulário é difícil. Dá para fazer. Não utilizar frames. Alguém ainda usa frames? Não, né? Então E não utilizar elementos proprietários. Vídeos com legendas. Então assim, Quando a gente trabalha lá na acessibilidade, a gente fez um joguinho. Eu ia trazer o joguinho para cá hoje, gente, mas como eu disse, o trabalho está demais. Eu ia trazer o tabuleiro aqui, uh, que é mais ou menos o caminho que a pessoa passa para quem está recém começando a acessibilidade até a implementação final. Então uh, é o CRAPSHA, o pessoal apelidou de Crapcha. Tem algumas, uh, tem umas cartinhas. Quando uh, a gente tiver Infelizmente eu não consegui trazer, mas porque a Taipa aqui não consegui escrever todas as instruções ainda. Quando eu acabar de escrever as instruções, esse jogo vai estar em Creative Commons, está lá no site para quem quiser baixar, montar o joguinho e jogar com os amigos no horário do café. Ele é um jogo super rápido. A gente fez alguns playtest com ele. É 20 minutos quatro pessoas da 20 30 minutos de jogo e dá para aprender bastante de acessibilidade a gente vai usar nas oficinas uh, a gente fez isso na oficina do Concede. a gente deu a aula deu a oficina e depois a gente colocou o o jogo no para o pessoal jogar foi bem legal aí quem tirou o primeiro lugar levou o jogo terceiro lugar segundo lugar levou o jogo terceiro lugar levou o jogo quarto lugar, teve que ficar com... Muito obrigado porque só tinha três jogos aquele dia. Mas o que é o EMAG? Ele é pragmático, tá? de acordo com os problemas a serem abordados. Lembrando que a gente é governo, está de acordo com o WCAG. É dividido por áreas de atuação e tem a padronização de funcionalidades. Então, o que eu já tinha falado, a apresentação de formulário, as três teclas de detalhe. E a gente dividiu eles em sessões. Por que a gente não usa prioridades? Porque a gente estava de cansado de ouvir as pessoas dizendo: Ah, mas meu site já funciona na prioridade 1. Eu não preciso seguir as outras duas prioridades. Preciso? Eu já posso receber o selo? Duas respostas: Não tem selo. Se tu é governo e você está disponibilizando um vídeo, tu tem que seguir até a 3, nível 3. Então, a gente decidiu derrubar as prioridades e trabalhar com áreas de atuação. Se tu tem um formulário, tu vai seguir todas as recomendações de formulário. Quando você está escrevendo o código, tu vai seguir tudo de marcação. Está fazendo um objeto programável? Está fazendo um sistema? Segue o comportamento. Tu é o designer? dá uma olhada lá na apresentação e design. Lê todo, mas pode trabalhar dessa forma. Isso serve também nos nossos sistemas que a gente está implementando para saber qual é o problema que está acontecendo na página. Se o problema está acontecendo na área de formulário, se eu tenho que puxar a orelha ou do designer, ou do programador, ou do jornalista que está trabalhando no site. Então, nisso a gente montou. Não, é? não adianta só... O Emag está... Ele, de acordo com a portaria número 3 de 2007 da SDTI, ele é obrigatório para todos os sites de governo de todos os sites de governo dos órgãos pertencentes ao CISP, que é um sistema orgânico na a área DTI. Então, ele é obrigatório por lei já. Já tem uma série certa pela lei, decreto que regulamenta a lei. Ele também é obrigatório a observância dele. Mas não adianta nada, vocês sabem que não adianta nada tu ter a lei se tu não tem formas de aplicar a lei. Então a gente está, nós tínhamos curso de EAD para a versão 2. Estamos terminando o curso para conteudista, vocês para a área de jornalismo que não conhece codificação para escrever o conteúdo de forma acessível. A gente está montando o curso de EAD e depois vai vir o curso para programador. A gente tem um CMS acessível que é o Swindara, que é um software público. Ele estava sendo utilizado pelos IEFs. A gente deu uma ajuda para eles implementarem. É para sites de baixa complexidade, tá? Ele não compete com o Plone ou compete, sei lá. Mas assim era uma coisa que estava disponível e ele é bem simples para ser usado em sites simples. Então tem o Swindara. Tem checklists que eram antes só em papel, dá para baixar lá no site de governo eletrônico. E agora a gente está montando um checklist eletrônico. Tem algumas pesquisas que a gente realiza, também estão disponíveis lá no site. Tem tutoriais de como escrever tabela, como escrever formulário, como escrever um out acessível. Tem a nossa consultoria para órgãos de governo, não é uma consultoria para entidades privadas, não é uma consultoria para municípios, é só. Para órgãos uh, pertencentes ao CISP, que a gente presta, incluindo o pessoal do Portal Brasil. E tem o OASIS. O OASIS é um software público, que ele. Aqui é uma carinha antiga dele, vai sair em novembro agora 207. Com um, uma carinha melhorada. Uh, ele trabalha com a, a verificação de acessibilidade, codificação, código HTML, CSS. E permite, inclusive, qual é o diferencial dele, por exemplo, dos que tem na web? É que ele é desktop e por ele ser desktop, tu consegue avaliar ele em lote. Tu consegue pegar um diretório do teu computador e avaliar ele inteiro e ter um diagnóstico dele inteiro. E a gente na versão 2, implementou parâmetros, ou seja, se tu tem que entrar no sistema via senha e avaliar a acessibilidade, tu consegue fazer isso. E as implement... a versão 2 saiu em junho do ano passado. Ela, tava um pouco... ela é um pouco bugada, ela tem uns bugs. Então, a gente está correndo, mas correndo com qualidade, para colocar uma 2.08. Está na 0.7 agora. E, em novembro, uma bem mais redonda. Tem o trabalho dos consultores do C3S. A gente já foi 10, hoje a gente é 5. Uh, são pessoas que recebem treinamento em acessibilidade, trabalharam com acessibilidade, dão palestra de acessibilidade, dão curso de acessibilidade e adoram a acessibilidade. E são servidores públicos, ou seja, eu posso sair e os caras vão continuar lá. Por último, eu queria chamar todo mundo. Hoje é o último dia de inscrição. Uh, tem uma prem... vocês conhecem a premiação do W3C? Prêmio Todos na Web, Prêmio de Acessibilidade Digital, que a gente participa como jurado, dá um apoio. É o um prêmio oficial do Escritório do W3C Brasil. Tem uma premiação bem legal, tá? Em dinheiro. Dá para escrever blog, dá para escrever a página comercial e tem também uma área para governo. Então, se os sites do governo aqui tiverem acessíveis, se escrevam. A premiação é dia 13 de dezembro. Até lá, passo por avaliação. Vocês esquecer uma avaliação, vocês ah, têm um tempo para retificar. Aí os finalistas vão apresentar o trabalho final lá no W3C mesmo, lá no Memorial da América Latina, lá em São Paulo. É muito legal. A gente passa o dia inteiro lá. A gente quase morre, mas é muito legal ter a experiência e conhecer um monte de gente ligada à área. Eu adorei a última vez que eu fui e já estou indo lá de novo. Então as inscrições eram até 30 de setembro, foi prorrogado até hoje. Então se alguém quiser aproveita o Wi-Fi aí e dá uma olhada. Eu queria agradecer a todo mundo, obrigada. Se tem alguma dúvida. É a 2 que tu pega lá no software público. É a que está atual agora. Não, a atual já tem isso. Espera aí. O pessoal não pergunta, né? Então a gente traz umas coisinhas. Gente, mais alguma pergunta? Tranquilo. Os órgãos. Os or... Essa interface é assim. A gente tem trabalhado. A gente faz um primeiro contato com o órgão. A gente pede. Aqui tem o contato do CTSS do CISP, que todos os órgãos têm que se cadastrar ali um responsável. Mas o primeiro contato geralmente é telefônico. Então, o pessoal entra em contato, a gente dá as orientações. A gente visita o órgão, conhece o problema, avalia a página. A gente já fez isso com, em alguns casos quando é sistemas. A gente pede um acesso, né? Uh, sistemas fechados a gente pede um acesso para nós, via IP. Avalia, uh, demora 15 dias a avaliação. A avaliação pode ser entregue ela entregue via ofício, mas a gente pode fazer uma apresentação. O que a gente tem feito agora, por exemplo, com o, e foi muito legal com o Portal Modelo, a SDH e o Portal Brasil. A gente tem ido lá com os caras, aberto o código, mostrado para eles como é que a coisa funciona, testado com leitor de tela. Então tem sido uma coisa bem mais próxima uh, e tem rendido resultados. Até o momento rendeu resultado com o Portal Brasil, SDH, o Portal Modelo. E o ITI. O ITI andou mudando a interface. Não implementaram tudo. É, tudo. é só o executivo. A gente estava fazendo acordo de cooperação. Se você perguntar para o meu chefe, ele vai dizer sim. Eu vou dizer a gente está ocupado, mas a gente pode mais tarde. Sim. tem forma tem forma tá gente pessoal me deu um sinal aqui tá muito obrigado tá pela atenção tá desculpa qualquer coisa muito obrigadão pelo trabalho